¿Será que me doy cuenta de que esta noche estoy sozinho en casa como una mujer maravillosa? ¿Você só se deu conta disso agora? Dale espacio a tu deseo. Deseo. Clara, yo soy casado. Mi amor. Eu cheguei à conclusão de que eu preciso ter a liberdade de não continuar dormindo mais só com você. Oi? Quando a gente casa, as pessoas não somem da face da terra. Você sempre teve tesão em outras mulheres? Sim, é ótimo falar a verdade. En el corso de la vida todo el año es carnaval. Manda el corazón. Con careta de angelito disfrazado. Yo voy a separar de mi marido. Imposible. Y va la caravana dedicándose a fingir. Porque sabe que sin grupo no es posible ya vivir.